Olha aqui, eu sei se você ficou com a Grica. Eu não. O que eu ia querer com aquela boneca toda descabelada? Não fala assim da Grica, ela é minha filha. Tá, mas eu não sei de nada. Se você não parar de mentir, eu vou chamar a polícia. Ué, que eu saiba, a polícia não prende quem sequestra a boneca. Ah, agora tá com você se fosse a Grica, né? Sabia. Eu não. Eu tava dizendo que se eu tivesse sequestrado, a polícia não ligaria. Eu tenho certeza que tem pessoa aí. Se você não parar de mentir, eu vou contar tudo para a mãe. Tá, eu peguei ela sim. Sabia. E cadê ela? Eu peguei ela pra consertar, porque o Totó comeu o bracinho dela. Ai, ela tá bem? Ela tá sim, eu implantei o braço do Capitão América nela. Agora ela tá em superpoderes. Acho que você vai gostar. Ah, não.